Vazio, hein? É. Coisa boa. Vou casar. Aí, deve ser o próprio. Ih! Ai, não, amor, olha a quantidade de gente. Será que tudo isso aí é pra casamento? Não, acho que não, né? O casamento deve ser diferente. Vamos, precisamos na frente, casamento. Vamos lá. Dá licença. Casamento. Dá licença, nosso casamento, dá licença. O nosso. Dá licença. O nosso é. A gente o, nosso vai é... Casar. O nosso é casamento. O nosso é casamento. Opa. Dá licença. Oh, dá licença. Ei, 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 ei. Dá licença. Ei, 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 olha só. Casamento. Imagina o final da fila. Ei, não pode cortar a fila, não. Não, gente, é casamento. É casamento. O que eu tinha a ver com isso? Vocês pegaram senha? Não, calma. Pegaram senha. Calma, não, calma. Não, sem senha não calma, pode. Gente, calma. A senhora veio fazer o quê? Pegar atestado de óbito. Ah. Oh, meu Deus. Meus pêsames, senhora. Você não essa conhece. Fila aqui não é pra transferência do veículo? Isso é transferência. Isso aqui tá uma bagunça, gente. É. Vamos arrumar isso aqui. Segura aqui, amor. Tá. Quem vai casar, levanta o braço. Aí. Amor, você não precisa. Ah, é verdade. Tá bom. Então quem vai casar, vem aqui pro lado esquerdo. Casamento, lado esquerdo. Isso. O senhor é prioridade. Então, senhor, vem. Prioridade é prioridade, é lei. A gestante também. Prioridade. Vem. A gestante. Fica aqui, eu sou óbito. Vocês vão casar? É. Vão casar vou também. Casar contigo. Casamento. Então, a gente tá... Obrigado. Obrigada. Tadinha, amor. Ela tá sendo que ela perdeu alguém. Felicidades. Ai, obrigado. Né? Valeu, querido. Calma, gente. Eu gosto de ver assim. Ah, agora vai ser rapidinho, gente. Meu amigo, olha só, deixa eu te explicar uma coisa. Eu vim consertar a bomba, entendeu? Ah, tu é o encanador. Aí que tá, não é encanador, não. Bombeiro hidráulico. Oh, bombeiro hidráulico.
Eis que chega o bombeiro hidráulico. Que isso? Tu é peão, rapaz. Tu é metido. E tu não é sócio e não pode parar o carro lá fora. Meu amigo, olha só. Baixa tua bolinha pra caramba, irmão. Sou trabalhador, vim consertar a bomba. Foi o horário que combinaram comigo e eu vou... E eu vou resolver. O que é isso que tá acontecendo? Tô entendendo. O que é isso aí? Tremendo de medo do bombeiro hidráulico. Meu Deus, Jesus. Presta atenção aqui em mim, ó. Presta atenção aqui, ó. Quebrar teu galho, tá bom? Tu vai lá fora. Vai pegar teu carro, tirar de lá. Depois vai entrar. Fazer teu servicinho, mas não é pra usar nada do clube. Eu vou usar isso aí pra quê, meu irmão? Pelo amor de Deus, piscina igual essa eu tenho na minha casa, meu amigo. Eu vim pra trabalhar, pra fazer meu negócio. Tá o quê? É isso mesmo, tá. Só que você seria só... Você, meu amiguinho, você vai fazer o seguinte, ó. Você e a perereca vão até aquela sunga ali. Tá vendo que tem um calção ali? Você vai trazer aqui pra mim, correndo, nadando com essa perereca. E aí Papai Noel, no final do ano, vai te dar mó presentão bonito. Papai Noel não existe, imbecil. Moleque comunicativo aí. Que legal, dá vontade de trazer até um negocinho com a bochecha. Você não quer ir lá buscar pra mim, não? Por favor. E por que você mesmo não pega? Porque eu não sei nadar. Olha só, ô Chuck, tu vai ou não vai buscar o calção pra mim? Devolve a perereca. Eu devolvo a perereca. Bom dia, dona Dayana. Bom dia, Zé. E aí, vai salvar quantos hoje? Não, hoje eu já fiz ação do dia, evitei um incêndio. Quero ficar relax. Olha só. Tá ótimo, consegui sobreviver mesmo com essa boia murcha de perereca. Você salvou a minha vida, né? Também. Então agora não é a parte da respiração boca a boca que você tem que fazer? E vítima respirando e falando? Só se eu estivesse louca no bar da gaiola. Que isso, não fala assim que eu me apaixono, minha gente. E ó, se eu desmaiar, você tem que fazer a respiração boca a boca, hein? Senão é uma missão de socorro isso. Me salva. Senhor Júlio Coimbra Oliveira e senhora Dayana de Brito Marques. Amor! Júlio! Oi, casei, com certeza. Adotei.
Engraçado sua cara. Não é? Muito xixi? Muito xixi, a beça, né, gato, né, amor? Mas pouco. O xixi fede, né? Oi, fede horrores. Sofie. Ah, sério? Ah, quando você... bumbum no sofá, não? Ah, gato é super limpo, né? Não tem esse problema. Oi. Petit gâteau. Ei. Minutinho, coisa importante. Já vou. Olha, boa sorte. Vai, filho. Depois a gente tá conversa. Obrigada, que eu tenho que... viu? Bom dia. Casamento. Ah, por favor, assina aqui e aqui, tá? Tá faltando alguma coisa. Ah, o carimbo. Carimbo, né? Mas, é assim, é só isso? Ah, só isso. Já casaram, parabéns. Mas assim, a aliança, os votos, né? Oi? Os votos até deixar quieto que eu não trouxe o título de eleitor, né? Que precisa dos... Os votos de falar. Tô brincando contigo. Os votos, a gente tem uns votos, umas coisas pra falar. Dá licença. Eu vou chorar. Quando você abriu seus olhos... Eu fiquei muito feliz. Amigo, vamos logo, casa logo, só quero um documento, por favor. Rapidinho, rapidinho, um minuto. Não, é só um minutinho. Não, amor. Não, rapidinho. Gente. Não, meu amor, não fica triste não, meu amor. O importante é que a gente tá casado, tá assinado. Casados, minha princesa. Casou num lugar horroroso, um lugar quente. Olha, o inferno é mais fresco que isso aqui. O diabo é mais simpático do que essa juíza. Não, você tá certa. Você não merece isso, de verdade. Só que eu vou te dar a festa de casamento mais linda do mundo. Você tá ouvindo? Beautiful party. Oh, para. My God. Para, Júlia. A gente não tem nem tempo pra isso. Meu amor, confia em mim que eu vou trabalhar. Eu vou fazer acontecer, meu amor. Vamos colocar a realeza no chinelo. As pessoas vão comentar no mundo. Tô falando sério. Eu usei esse inglês porque eu já imagino já o que vai acontecer. Você imagina? Júlio, sonho de toda mulher entrar na igreja com vestido branco, bafônico, linda. Exatamente, que é como minha princesa vai entrar e... Ai, amor. Eu fecho os olhos assim, ó. Eu já vejo a gente no altar trocando os votos. Exatamente. Você escreveu os votos? Oi, os votos? Escreveu? Voto é mole de fazer, eu já fiz, tá pronto. Só que tem uma coisa que eu posso fazer aqui agora, na sua frente. O quê? Fecha o teu olho. Ai, Júlia, a gente tá na rua. Ô, maravilhosa. Fecha o teu olho. Para. Fico com vergonha. Ô, rapá, ô, rapá! Ai, amor, que coisa linda! Meu amor. Olha aqui! Ai, eu não tô acreditando! Não, não. Ai, coisa linda! Ai. Aqui. Pera aí, amor, rapidinho. Eu esqueci de colocar água no carburador. Larga de ser cara de pau. Você tá economizando pro casamento. Te conheço. Coisa de meio litro não tinha acontecido isso, amor. Você e o seu meio litro. A primeira vez que eu te vi, logo percebi que era amor. Você me salvou. Amor, que creme cheiroso gostoso, meu pé tá macio. Ai, não, Júlia, eu não tô acreditando que você tá usando meu creme de rosto no pé. Custou R$280, Júlio. Isso, moço, tudo? Convertendo em moeda de casamento dá quanto isso? My love you, my love you, my love you, oh. My love you, my love you, my love you, what's your name? Diana. Very good. Umas palavras que eu aprendi em inglês, eu tô colocando aqui. Ah, tá. Gostou mesmo? Gostei. Mas o que significa essas palavras em inglês? Olha, tem uma que eu acho que é céu. Ah, amor, eu achei bonito, eu tô botando. Tá salpicando, tá ficando bom. Você gostou mesmo? Gostei. É linda. A primeira vez que eu te vi, entendeu? Logo percebi que o quê quando eu te olhei? Que era amor. Pegou já, hein? Nessa data querida.
vida. Meu amor, não é meu aniversário, não. Não, é pra sua roupa que tá uma semana na cadeira. Só pra velhinha. Só aqui dentro a gente tem 1.850. Um pesto de Deus. Quantos cajus isso aí, amor? Não, agora essa conta aqui é bem casada. Ah, a moeda mais importante. Amor, tira 10 pra gente comer um pastel caldo de cana. Impossível, impossível. Tá bom. Você me salvou. Essa parte em inglês é fácil, ó. My love you, my love you, my love you. Oh, my love you, my love you, my love you. What's your name? Diana. Very good. Você gosta? Achei lindo. Achei lindo. Amor, qual das duas cores você prefere? Azul Tiffany ou vermelho contemporâneo? Olha aqui. Azul Tiffany, amor. Sabia. Sabia que você escolheu vermelho contemporâneo, amor. A gente tem muito bom gosto, né? Não achou bonito, não, amor? Lindo! Ah, você tá rindo de deboche? Não tô rindo de deboche, tô rindo que achei lindo. Blue sky, ocean drive, fly. My love you. Aí, amor, já consigo ver tudo enfeitado aqui no dia do nosso casamento. Bom dia, dona Dayana. Bom dia. Bom dia, perereca. Zé. Bom dia, seu perereca. Zé, olha o respeito. Bom dia, doutor perereca, o bombeiro hidráulico. Esse cara, eu não consigo entender. Ele implica comigo desde a primeira vez que eu pisei aqui. Não dá pra não liga, não. É uma moçada que me engolir, porque eu vou alugar isso aqui, ô babaca. Não continua não sendo sócio. Zé, qual é o seu problema? O encanador. Hein, coisa chata. Eu não sei por que você escolheu fazer o casamento aqui, meu amor. Não dá pra... Foi aqui que a gente se conheceu. Você já imaginou se não tivesse acontecido aquilo? Você é bobo, vem. A gente não tinha se conhecido. Mano, eu sei você, mas pra mim seria diferente. As pessoas não estariam me chamando de perereca. Você é bobo, esquece isso. A Suzy tá lá no salão esperando a gente. Ah, aproveita e fala pra Suzy pra ela cuidar lá do quadro da minha mãe, pelo amor de Deus, hein? Agora você vê, pintou... Ih, Jeová, que isso? Não sei, mas deve ser alguma coisa espiritual. Alguma coisa espiritual. Pode passar espiritual. Agora você vê. Pessoa vira pintora de uma hora pra outra. Não. E eu sou obrigada a botar o quarto dela na nossa festa de casamento. É casamento, não é exposição. Meu amor, olha só, não é pintora, ela é artista plástica. Pelo amor de Deus, minha mãe pega a garrafa, transforma em flor, meu amor. Quem me chamou de perereca? Não vai entrar ninguém na piscina. Ai, não mexe. Puxa, caramba. Posso continuar? Pode. Manda ver, então, Suzy. Só tem um probleminha, gente, com o clube, tá? Não vai poder fechar pros sócios. Opa. É. Porque não tem como fechar, não. Teria que... Que isso, a gente... O que pagou não dá, Suzy? Não dá. É porque a gente pagou menos, amor. Mas eu tenho certeza que a Suzy vai falar com as pessoas. É, vai ser lindo, e vai ser super organizado. A pessoa daqui é super educada. Não, é óbvio que eles têm noção. Eu acho que as pessoas têm que ter bom senso também. Bom senso. Minhas coisas não são feitas dessa forma. Você tá tomando esse remédio que você tá doente? Tá com alguma coisa? Pra entrar no vestido. Amiga, para. Você sabe que toda vez que você toma remédio, você fica dodóizinha, fica 22. Tô sabendo disso aí. Se você entrar no vestido até o dia da festa, vai ter que rever essa data aí, hein? Vai ser quando? 2050? Tá lindo. Gente, desculpa o atraso. Eu perdi muita coisa? Vou continuar aqui. A cerimônia vai ser realizada pelo mestre Chan. Okay. Ele tá atrasado, ele vai vir aqui. Eu vou tentar falar com ele. Mestre, desculpa, Suzy. Mestre Chan. Chan, só um minutinho. Alô? Alô. Reverendo, excelentíssimo e reverente mestre Chan. Tudo... Ah, já tá aqui? Tá bom, obrigada. Beijo. Ele tá no estacionamento, tá chegando. É. O que que houve? Nada. Por quê? É porque vai ser o dia mais feliz da nossa vida. Da nossa vida.
Você precisa cuidar do seu coração. O quê? Vai morrer. Para, vai morrer, Júlio. Que história é essa? Não, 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 para, Júlio. Relacionamento. É um amor bom. É relacionamento. Para, Júlio. Rapaz falou, rapaz que é espiritual. É, gente, esse é o mestre Chan que vai fazer a cerimônia de vocês. Eu sou a Suzy, sou madrinha e cerimonialista. Esse aqui é eu sou o... Sou o Carlos Mário, tudo bem? Padrinho. Prazer. Quando tu falou Chan, aquela hora achei que fosse brincadeira. Que é Chan, patinho, lagarto. Ah, te açougue! Caramba, o que que tem? É bobo. Ele não gostou, não. Desculpa. Você deve ser o Júlio. Sou o Júlio. Você é a Dayana. Tudo bem? Tudo bom? Bem, estamos aqui para realizar sua cerimônia, então é muito importante esse papo preliminar para eu entender suas dúvidas, trazer ao meu conhecimento. Assim, né, amor, só uma curiosidade. Pergunta você. Primeiro, perdão pela piada. Segundo, qual a sua religião? Que é uma curiosidade nossa, o senhor responde se eu quiser. Eu sou da congregação do Sexto Dia de Nazaré, sou um mestre aprendiz, porque nós estamos em eterno desenvolvimento. Ai, que legal que você é assim moderno, né? Com a mente aberta. Adoro gente assim. É por isso que eu escolhi. Mestre Chan, que é up to date, né? Train Talks. É. Inclusive, eu trouxe aqui. Em algum momento a gente tem que falar de business. Uhum. Esse aqui é o nosso folhetinho da cerimônia. Esse primeiro é o nosso Combo Plus. Uhum. Ele vem com três religiões diferentes na cerimônia. Uhum. Católico, candomblé e indiano. 5.500, opa. Ó. Nossa, isso é bacana. Axé Namastê, amém. Pagando esse pacote, eu te dou uma quarta de graça ainda. É, casamento caju. É, católico e judeu. Tá 3.800, ó. Então, deixa eu só explicar uma coisa. É porque a gente tá falando sobre religiões, mas Jesus, Buda, Gandhi, todo mundo tão simples, né? A pessoa nem casa tinha. Sair andando por aí, entendi, né? Esse aqui é o mais barato, né, noiva? O mais barato, é. Que aí, né? Pode pegar o pacote baixo. R$500. 500. Eu acho que é isso. Nossa, isso é uma coisa. Fala um negócio. Que é mais, né, eu... mais simples. Ai, meu Deus. Pontes. Pode falar. Helicóptero? É... Se for a respeito do pagamento, eu posso... Gente, ele é evoluído, né? Eu fiquei todo arrepiado aqui. Tô com o meu chakra batendo. Será que é por causa do que eu falei do valor? Porque eu só tenho esse dinheiro mesmo, gente. Olha, vamos agora pro último assunto, que é o da lista. Você me passou todos os números certinho, mas você... Deixa eu dar uma olhada. Pra ela. Agora, aliás, vê esse negócio que ele falou no coração, que eu acho que tu pode morrer, cara. Essa boca pra lá, é coisa de relacionamento. Você conhece... Ué? O que que a Melissa Sampaio Vargas tá fazendo na nossa lista, Júlio? Tá nada. Tá sim. Ué? Quem colocou a Melissa, Júlio? É, sei lá, colocou a Melissa. Ué, foi eu que te mandei, não foi? Me mandou. Mas deve ter sido minha mãe que mexeu então nisso. Aí foi minha mãe. Sua mãe? Não foi minha mãe, não, que mandou alguma coisa de Melissa? Ah, você? Agora sua mãe manda no nosso casamento. Ela faz não. A nossa lista, ela bota quem ela quer. Deve ter sido, meu amor. Então rabisca isso aí, caramba. Que não fui eu. Precisa. Rabisca. Agora sim, lista tá atualizada. Tá atualizada? Você tá dizendo que você não fala com ela, mas agora sua mãe fala com ela? Melissa? Eu sei lá, meu amor de Melissa. Amor, se a Melissa passar na minha frente, eu não reconheço. Melissa, aqui é só você liberar o registro geral ali, sentido anti-horário, ó, e abrir esse registro aqui que a água cai. Jura? É aí. Acho assim? Assim. E vem cá, sua mulher sabe que você tá aqui em casa, Júlio? Mas qual é o problema? Eu trabalho na casa de geral, Melissa. Não tem diferença nenhuma, não. Aliás, eu já terminei aqui porque era só isso, tá bom? Uhum. Vamos lá. Eu vou precisar de você lá na cozinha, tem outro serviço. E também precisava falar com você sobre a viagem de lua de mel. Júlio, eu posso fechar o pacote lá na Tijuca? Melissa, desculpa, eu acho tão estranho você ter colocado o nome da sua agência com o apelido que eu te dei quando a gente tava noivo, sabia? Acho meio... Tchutchuca Viagens. É um nome super bom. Combina muito com a dona. Ou você não me acha mais uma tchutchuca? Não, eu acho, Melissa. Quer dizer, eu não acho. Eu nem posso achar nada, Melissa. Eu só... Eu vou fechar o pacote, tá fechado. Ai, ótimo, Júlio. Vai ser o maior prazer. Prazer é todo meu, Melissa. Aliás, o prazer é todo seu, né? O prazer, na verdade, é da Dayana, que ela que vai ganhar isso aí, vai ficar toda boba. Peraí, então quer dizer que você ainda não contou pra ela? Não, eu não contei porque é uma surpresa que eu tô fazendo pra ela, tô organizando tudo. Ah, surpresa, eu adoro surpresa, eu ia adorar que essa surpresa fosse comigo. Quer dizer que a viagem fosse comigo. É, mas a viagem é com ela porque ela que é minha esposa, né? E eu fechei esse pacote exatamente por conta disso. É um pacote de lua de mel e ela vai ficar toda boba. Tá bom, Júlio, mas vem cá, o meu convite ainda não chegou, eu quero saber quando é que vai chegar. Você vai mandar, né? O convite do casamento? Aham. Uhum. Eu já enviei, caramba. Não chegou ainda, não? Não. Eu enviei pelo correio.
Estranho que correio também, às vezes enrola pra caramba, dá problema. Mas eu vou te entregar em mãos, caramba. Você tá convidada. Boa! Então tá bom, então vou esperar você voltar. Melissa, não faz isso comigo, não. Eu sou um cara sério. Não brinca com isso, não. Ah, Júlio, para. Pelo amor de Deus, tô brincando. Eu, hein? Até parece que essa Dayana é uma santa. Não, ela não é uma santa, não, Melissa. Ela é uma anjinha. E ela jamais faria qualquer coisa pra tentar me entristecer e me magoar. O senhor tá prestando atenção? Claro, claro. Então, o senhor vai me dar aquela semana de folga? Eu até daria duas semanas de folga pra você. Mas aí, estaríamos os dois de folga porque você estaria se casando comigo. Com respeito à patente do senhor, eu vou casar com o Júlio. Tá vendo porque eu não convido sobre o meu casamento? Porque eu não quero ninguém vuduzando na minha festa. Jamais faria isso. Mas eu entendo você. Realmente seria muito desagradável ver todas aquelas pessoas comparando o Perereca com a minha pessoa. O Júlio é o homem da minha vida. Ele me faz rir todos os dias. É, eu também riria dele todos os dias. Tua despedida de solteiro, bicho, tá um sucesso. Parabéns. Ah, cerveja gelada de graça, boa companhia. É ou não é, seu Cícero? Boa companhia. Bom, pelo menos tem Gogoboy, né? Tchutchuca. Ô, Júlio, tu tá traindo a Dayana, Júlio? Que traindo a Dayana? A Tchutchuca é minha ex-noiva, a Melissa. Para de falar besteira. A Dayana tá aí perto de você? Isso aí que você é frase de amante, Júlio. Tu tá traindo a Dayana com a tua ex? Olha só, tá que falando isso, cara? Besteira, aqui? Meu anjo, Tchutchuca é o nome da agência de viagens dela. Eu comprei um pacote de lua de mel com ela. Só que a Dayana não pode saber. E o nome da agência é Tchutchuca. Porra, a Melissa não desiste mesmo, né? Que não desiste, para ser babaca. Isso aqui é amizade. Para de besteira. Ah, amizade? Essa é a amizade que ela quer. Acho melhor tu apagar essa merda, hein? Não, apagar eu vou apagar, que se dá... Ih, tô, quem tá ligando? Oi, meu amor, diga, meu anjinho. Oi, fala mais alto, amor. Que música eletrônica é essa? Você falou que é pro barzinho. Aqui também tá bombando. Uhul. Aqui tá zoeira, amor. Ó, Carlos Mário tá malucão. Tá subindo na mesa, tirando a camisa. Amor, você vai fazer... Tá bom, vou parar de falar. Ó, tia, desligou. Jurandir, chegou a hora. Não é pra liberar a bebida direto. Isso, liberar aos poucos. Já guardou os vídeos especiais do seu Olavo? Que isso? Que isso? Dona Suzy. Que isso? Blogueira agora, deve ter dois seguidores aí. Vamos trabalhar, querido. Pode deixar. Faz favor. Você vai pegar o visu aqui do salão, os preparativos, depois você vai pegar a chegada dos convidados. Quando o Júlio chegar, você vai grudar no Júlio. Você só vai parar de gravar o Júlio depois que chegar a Dayana. Aí você gruda na Dayana, tá? Okay. Não tô sentindo firmeza nenhuma. Não, tá certo. Pelo amor de Deus. Vamos levantar, então? Hermeto, por favor, essas flores aí não é velório, isso é casamento, tá? Vamos lá, gente. Muito obrigada. Depois eu dou um abraço pra cada um. Também é bom que é fácil de chegar aqui. Você viu que eu tranco. Opa! Nossa, que lindo. Ai, Carlos Mário, tá valendo já, hein? Aê! O senhor que é o Perereca? Entendi, querido. O que, que é isso? É que a dona Suzy pediu pra eu não te cuidar de você. É, mas ela falou Júlio, né? Ela não falou Perereca, ela falou Júlio. Brincando, tá brincando. Dança, mexe, não faz esse biquinho. Vem cá, nele, eu sou Oswaldo, assim, eu sou garçom-chefe. Gente, que coisa linda. Não é esse que eu tô procurando. Aê, ô noivo! Vem, querido. Dia especial, né? Obrigado, parabéns. Obrigado, obrigado. Fique à vontade, se quiser alguma coisa. Opa, ótimo. É pra mim, pra você, é pra qualquer pessoa. Se tem clima. Ô, Luiz Oboy, conhece meu trabalho já? Solte o corpo, agita. Aqui, calma! Caraca, vou chorar, brother. Esse é o quadro? Minha mãe fez esse quadro pra gente, brother. Olha que lindo. A foto original tá eu e a Dayana. Ela acrescentou ela, né, com um abraço. Mas por que ela tá querendo te morder, sua mãe? Não, não tá querendo morder, é um beijo. Tem gente aqui na sua jugular, é um... É o jeito dela, o detalhe. Pedroca, né? Vem cá. Demais esses vinhos especiais aqui de seu Olavo. Vai ser um sucesso, cara. Olha aí, tudo bem?
mais vinho, meu irmão. Bicho, tu tá tremendo, Júlio. Eu tô muito nervoso, Carlos Mário. Por quê, cara? Me diz uma coisa, a gravata, como é que é? O botão deixa aberto, esse azul cai no chulho. Você acha que é a gravata? Calma, você não tá nem respirando, cara. Eu acho que tá bom, eu não entendo muito de moda. Eu acho que tá cara de noivo. Caraca, você é uma vergonha pro mundo gay, Carlos Mário. Todo gay tem que entender de moda? Tá, Carlos Mário, deixa que eu faço sozinho. Não precisa de sua ajuda, deixa que eu faço. Desculpa, foi grosseiro. Eu tô muito nervoso. Calma, cara. Beleza. Dá uma olhada na pressão d'água. Não tá dando vazão não, beleza? Oi. Opa, amigo. Desculpa, é porque eu não tô trabalhando hoje não. Hoje é o meu casamento. Ah, é? É. Que merda. Vida acabou, né? E aí? Deixa eu ver esse dente. Vai. Aqui. Tá lindo. Você acha? Tá lindo. Tá bom? Tá lindo. Primeira vez que eu tô casando, Carlos Mário. Primeira vez? Que você vai casar todo ano agora? Não. Anjinha é uma só. Acho que eu encontrei a mulher da minha vida. Oh, que coisa linda, gente. Esfirra. Bom. E aí? Ah, eu acho que você tá pronto, né? Tá maneiro. Coloca só a florzinha e fechou. Eu vou nessa. Que florzinha? Florzinha. Não sei, qual florzinha? Para, a flor que eu escolhi com ela, Carlos Mário. Essa flor mesmo, tudo tem que falar com a Dayana. Gente, você não tá entendendo, não pode ser essa, tem que ser que eu escolhi com ela, Carlos Mário. Por que não pode ser essa aqui, não? É sério, você não tá com a florzinha mesmo? Não, tem essa. Meu Deus, eu tava passando mal, agora tá pior. Ai, amiga, eu não imaginava que eu fosse ficar tão nervosa. Meu amor, olha só. Ai, Júlio! Que é? Ah, tá, o que você tá fazendo aqui? Cadê a florzinha da lapela? Então... É sobre isso que eu quero falar com você. Eu preciso pegar o seu telefone e ligar pro rapaz das flores porque eu perdi o contato dele na minha agenda. Eu queria resolver isso rapidinho. Ah, eu sabia. Deixa que eu resolvo, me dá. Não, deixa que eu resolvo. Não, eu só resolvo isso, por favor, não, meu amor. Júlio, vai. Tá bom, então. Ó, tá muito linda, hein? Você me viu, Júlio? Não, que você tá sempre linda, meu amor. Ai, dá razão. Vai pro vento e vai antes. Eu não vi. Ai, meu Deus. Calma, não vai resolver isso aqui agora, não. Vamos colocar o vestido, vai tocar a maquiagem e resolvo aqui. Meu filho, tá um príncipe, meu filho, olha. Ah, mamãe veio resolver. Pronto, você vê. Salvou minha vida, mãe. Ai, peraí, só que eu aqui. Preciso. A senhora viu o seu quadro lá? Uhum. Que coisa linda. Uhum. Tá bom? Dona Margarete tá linda. Oi, Tereza. Pai. Meu filho, me diz aqui. A rede dos convidados é essa aqui, né? Perereca Foreca. Qual é a senha? Porteiro maldito, pensa. Ih, tio Cirilo, como é que o senhor tá? Fica à vontade, pode sentar se quiser, fica feliz, viu? Robson Zuleika, meu Deus! Ó, inspiração pro nosso casamento, viu? Ver esse casal bonito dar certo, tudo muito lindo. Obrigado mesmo, viu? Você é o Perereca? É que deu ruim na bomba da piscina e o Zé falou que era só te procurar. Ô, querida, é que hoje é meu casamento, não tô trabalhando não, tá bom? Ah, parabéns! Ah, abraçou aí, sujou de protetor. Não, não tem problema. Desapega dessa aliança que eu preciso dela pra cerimônia. Esqueci. E o buquê? Cadê o buquê? Ai, meu Deus, o buquê tá com o rapaz das flores. Me dá aí meu celular, pelo amor de Deus. Liga logo, Dana. Tá na hora já. Pelo amor de Deus. Ué, não tá desbloqueando. Ai, meu Deus, eu tô com o celular do Júlio. Jurandir, pede pra alguém achar o Júlio, por favor. Gente, não. Eu imagino que ele esteja assim. Oh! Já falo com a senhora. Como a senhora tá linda, vó. Olha. Esse é quem, vovô? Claro! Você acha que eu ia deixar o Armando não estar no teu casamento? Impossível! Eu trouxe ele! Que coisa boa! Meu avô tá aqui! E a Dayana? Tá ótima, super tranquila. Oi, querido. Doutor Júlio, a dona Suzy disse que a dona Dayana tá meio preocupada atrás do senhor. Eu estou só recebendo minha avó aqui, já falo com ela lá. Vó, desesperada. Vem com... Oi? A palavra. Eu iria já. Oi, meu anjinho, tô aqui, meu amor. O que foi? Amor! Oi. Amor, você tá com meu celular, preciso ligar pro cara das flores. Pô? Tá. E é, caramba, tá mesmo. Mas olha só, deixa eu te falar, minha mãezinha já resolveu aqui o lance da lapela. Se for o lance do buquê, deixa que eu resolvo. Não, deixa que eu resolvo. Pega o número dele aí no meu celular e me dá a senha pra eu desbloquear o seu. A senha? É, amor. Do celular. Qual o celular, amor? A da sua mãe.
Celular da minha mãe? O que você quer o celular da minha mãe, meu amor? Ai, Júlio, eu quero a senha do seu celular, amor! Ah. Oi, Júlio! Oi, meu amor! Amor, eu não tô entendendo esse silêncio. Me dá a senha! Meu amor, sabe o que eu tô pensando aqui? Olha só, o Carlos Mara, ele pode entrar e pegar o meu celular e eu resolvo tudo, ou a Suzy pode ligar também, hein? É, eu vou aí dentro, rapidinho. Júlio, é impressão minha ou você não quer me dar a senha do seu celular? Não, porque agora eu faço questão de ligar do seu celular. Não, meu amor, nada a ver, não é isso não. Calma. Não, pô, calma, amiga. Vê o casamento. Júlio, me dá a senha. Júlio! Ai. Meu amor. Ah, já sei, sabe por quê? Porque você não é criativo pra criar senha. Deve ser alguma data de aniversário. Eu vou vir começar com a minha aqui. Se tentar três vezes, eu bloquear, amor. Ó, já tô puta aqui, hein? Não é a data do meu aniversário. Já sei, deve ser a data do aniversário da mãe dele. Tá. Não é o ano que sua mãe nasceu, Júlio. É, já dá aqui da mãe dele. Oi, meu amor! Você tá maluco? Ai, olha aqui. Sai daí! Peraí! Que isso? Você sabe que você não pode me ver de noiva! Isso dá azar! Tá muito linda, meu amor! A florzinha que minha mãe colocou aqui, ó! Eu quero que você e sua mãe vão à merda! Não precisa disso, gente! Por favor, meu amor, fala com ela, Suzy, caramba! Você não mente pra ele, ele não mente pra você, vocês não mentem um pro outro, ele pode te dar senha do Facebook, que vai ficar tudo bem, não tem problema nenhum, não é, Júlia? Ah, é! Tô tentando te ajudar. É que eu não preciso de coisa que não tem necessidade. Então tá necessidade. Bom. Tá ótimo, meu amor! Que eu é? Quero casar com comunhão total de senha. Meu amor, olha só, deixa eu te falar uma coisa de coração, Daiana. Eu tenho direito à minha privacidade, à minha liberdade individual. É isso, tá na Constituição, meu amor. Que Constituição? Como é que é isso, Júlio? Tô dizendo que eu tenho direito de esconder se for o caso. Ah, gente, só um minutinho. Que é isso aqui, Júlio? Tchutchuca? Júlio, que porra é essa, Júlio? Tchutchuca. Que porra é essa, Júlio? Tchutchuca é o pessoal que tá organizando as coisas pra festa. Tchutchuca Decoration. Ah, Júlio. São ótimos. Desde quando você sabe quem faz a organização do casamento, Júlio? E qual é o imbecil que ia colocar esse nome de Tchutchuca numa empresa? Mas, meu amor, olha só. Às vezes... Tchutchuca. Júlio, você pode falar agora? A Daiana tá do seu lado? A pessoa escreveu isso aí? Ué, e é, Júlia? É a pessoa que quer falar comigo, não quer te atrapalhar, meu, você é a noiva. Por que a pessoa quer falar com você que eu não posso estar do lado, Júlio? As coisas do casamento. Ah, gente, isso pode ser coisa até, sabe de quê? De um Júlio qualquer que não seja nem eu. Ah, é outro Júlio, né? Engraçado, né? Que é um outro Júlio que é casado com uma outra Daiana e tem mesmo o número do seu celular. Nossa, quanta coincidência, né, amor? Isso pode ser também hacker. Tá uma coisa de hacker de puta que pariu. Meu amor de Deus, gente. Tá sabendo, Suzy, das coisas do hacker? É hacker, né, amor? É... Quer saber? Aqui, ó. Não me faz isso! Esse telefone eu tô pagando ainda, meu amor. E... Acabou, Júlio. Acabou. Pô. Acabou. O nosso casamento acabou. Meu amor, sai. Não faz isso. Sai. Daiana, você tá tão bonita. Você vai à merda. Pra ter um relacionamento que realmente não tem confiança, é melhor que tu vá mesmo. Sai, Júlio. Você tinha que confiar em mim. Pensa nisso. Você tinha que confiar. O mínimo, é a confiança que a gente tem. Ai, Júlio! Porra, espera! Ai! Ai. Cuidado! Ai. Júlio, que merda! Eu te avisei, Júlio, apaga essa... Por favor, por favor. Amiga, eu acabei com o meu casamento. Dois anos pagando essa festa, com muita luta, com muita dificuldade. Porque era o nosso sonho, tá entendendo? Como é que pode? Te pergunto, como é que pode um negócio desse? Depois de tudo, cara. Depois de tudo que a gente viveu. Eu entendo. Tá me entendendo? Eu sei, fogo. É porque eu sou um otário, entendeu? Sabe o que eu mereço, Carlos Mário? Eu mereço isso aqui, ó. Ó, é tapa na cara pra tomar vergonha na cara. Aqui, ó. É tapa na cara. Eu fiz tudo pra essa mulher, pô. Pelo amor de Deus. Eu só queria que ela confiasse em mim. Eu amei essa mulher como eu nunca amei ninguém. Caramba, Carlos Mário. Por que que ela fez isso comigo? Por quê? Porque ele tá com outra? Por que que ele me enganou esse tempo todo dizendo que me amava? Por que que ele pagou a parte dele do casamento sabendo que ele ia me trair? Por quê? Por que que ele me ajudou a escolher buquê? Porque eu sempre resolvi tudo. Por quê, amiga? Por quê? Calma, Daiana. É muita pergunta pra mim. Jurandir, querido,
Só um minutinho aqui que eu tô tendo um probleminha aqui. Eu achava que eu fosse terminar minha vida com ele, amiga. Ele velhinho, babando. Eu dando comidinha na boca dele. Ele secando a boca na toalha de mesa, falando, amor, não é aí, o guardanapo tá aqui. Mas isso ele faz de vez em quando. Não para de chegar gente, meu Deus. Eu não sei o que fazer numa hora dessa, amiga. Te vira, porra! Quê? Melhor foi com você, tô com o Jurandir aqui, tipo, calma. Ele falava pra mim, e aí ele, sabe? Eu não tô entendendo. Sabe assim? Ei! Que isso? Cadê minha guerreira? Cadê minha amiga empoderada? Cadê? Quem? É você, Dayana. Quem é que é feliz? Quem é que é forte aqui? Que independente de tudo, de qualquer coisa, a vida pode dar uma sacudida, mas você levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. Quem é? Sou eu também. É você, Dayana. A conquistadora dos reinos da Baixada Fluminense. Bombeirona sinistra. Wakanda forever. Dayana, eu vou te falar uma coisa. Você acredita que você seria rainha? Você levanta e glorifica agora, de pé. Eu sou rainha, repete, eu sou rainha. Eu sou rainha. Repete de novo, eu não tô sentindo a realeza. Eu sou rainha. Eu sou rainha. É isso? Eu sou rainha. Rainha. Eu sou rainha, amiga. É, eu não vou deixar me abater. Vou falar pros convidados. Acabou o casamento, vamos pra night. Tá. Deleite-se, amiga. Deleite. Jurandir? Jurandir, faz favor aqui. Fala com aquela mãe daquele pajem bonitinho, o Juan. Parece um índiozinho, ele é uma graça. Pede pra ele ir embora, não precisa mais, tá bom? Não, salgadinho você não joga fora, não. Você vai jogar fora, ô Jurandir? Não, a gente vai fazer quentinha, vai levar pra casa, tá ótimo. O DJ pode ir embora. Pode abaixar essa música, não precisa mais. Pode abaixar, arruma as coisas, as mesas. Pede pros garçons irem tirando já os pratos e talheres e todas as mesas e tal. A gente vai se despedindo, eu vou falar com cada um, tá tudo... Para, amiga! Que? Não tô entendendo, não. Já tá tudo pago. Salgadinho pago, DJ, tá tudo aí. Eu perco o marido, mas eu não perco a festa. Que isso, Dayana? Vai... Jurandir, Houston, we have a problem! Dance, tá bom? O problema da Dayana é que ele é muito autoritário, entendeu? Muito mandona. Porra, tudo é de tem que ser desse jeito, tem que ser aquilo, tem que ser... Pô, ela colocou eu e ela num grupo do WhatsApp. Ah, mas o que que tem isso? O que que tem? O nome do grupo é nós dois. Só tinha eu e ela. Por que que você não fala logo pra ela dessa viagem? Por que que você não esclarece as coisas, mas, entendeu? Mano, eu conheço a mulher que agora eu me casei. Eu não sei se tô casada ainda. Eu conheço. Ela não vai acreditar que eu não confio em mim. Júlio, será que não? Será? Por que que ela não vai acreditar? Ela não vai acreditar porque ela não acredita. Ela é assim, caramba. Ela é desse jeito. Mas eu vou te falar uma coisa. Escuta, olha pra mim. Se ela entrar por aqui chorando, berrando, esperneando, eu não volto. Escuta o que eu tô te falando. Eu não volto mais. Eu não volto mais. Brincou com a pessoa errada. A não ser que ela olhe nos meus olhos e diga, poxa, meu amor, me arrependi e tudo mais, sei que, sei que lá. Aí pode ser que meu coração também não é de pedra, entendeu? É a noiva. Pessoal, é a noiva. Jurandir, deu ruim aqui, não tem noivo. Vem, puxa. Pode sentar, por favor, pode sentar. O senhor tá liberado, não vai ter mais casamento. O senhor tá liberado. Não, hoje. Não, pode ir, não vai ter mais casamento, pode ir. Tenho duas notícias pra dar, uma boa e uma ótima. Podem sentar, por favor. A boa é que não vai ter mais casamento. Tá entendendo essa reação, ó, ó. Vai dizer que todo mundo aqui é bem casado, vive feliz. Eu, hein? O que que foi, Robson, fazendo... Você tá traindo a sua mulher há 3 anos com a Fafá do 302. Todo mundo sabe, o prédio inteiro sabe, só ela que não sabe. Aí fica pagando aí de bom marido. Robson, isso não se faz. Isso não se faz. Isso é fofoca de Robson. Deve estar sofrendo nessa hora, sabia? Deve estar chorando. Conheço ela. Falei pra vocês que tinham duas notícias. Uma boa é que não vai ter mais casamento. Pô, eu aposto contigo. Tá sofrendo. Tá desesperada, tá arrependida. Uma maravilhosa que é comida, bebida liberadas. E a festa continua. Acabou a festa de casamento. Mas vai começar agora a festa do divórcio. O que, Carlos Mário? Atrapalha aqui não. Estamos escutando o quê? Deixa eu ver. Aqui, vê o quê? Tá vendo sacanagem? O que, que é?
Que porra é essa? Ela tá se divertindo na nossa festa de casamento, é isso mesmo que tá acontecendo? Eu aqui chorando, eu aqui sofrendo. Festa de casamento não, João. Você não viu a hashtag aqui? Hashtag festa de divórcio. Que é isso? Ela tá te provocando, João. Ela quer que você vá. Ela sabe que você é influenciável, que você vai ver isso aí e vai me... Sou o quê? Você é influenciável. Eu sou influenciável, porra, não, mano. Você? Eu sou influenciável? Tá de brincadeira com a minha cara que eu sou influenciável, né, Carlos Mário? Tá me confundindo, hein, Carlos Mário? Se eu fosse você, eu ia. Eu vou. É isso mesmo, tu tá certo, eu vou. Eu vou mesmo. Se bem que... Se bem que o quê? Podendo evitar uma briga também, né? Eu não vou arrumar confusão de bobeira. Tu tá certo também. Licença, dá licença, Daiana, por favor. Vem cá, querida. O que que está acontecendo? Cadê meu filho? Coisa chata, hein, Tereza? Eu só quero curtir minha festa. Sua festa? Minha festa. Sua festa? Minha festa. Garota, não sei se você sabe que aquele quadro que está ali abrilhantando esta festa... Meu, sabe por quê? Porque eu sou a mãe do noivo. Eu sou a mãe do dono dessa porcaria, dessa festa. E você para de humilhar meu filho. Ele é maior de idade, ele sabe se defender. E vamos combinar que aquele quadro é horroroso. Oh. Criança de jardim pinta melhor do que você, né, Tereza? E se essa festa é uma porcaria, a culpa é sua também. Você não ajudou com um real, mão de porco, pão dura. E vou te dar um recado. Agora eu tô solteira e ninguém vai me segurar! Classe. Nenhuma. Bem que eu falei pro meu filho. Meu filho, fica com a outra, Melicinha. Melicinha. Ah, tua mansinha. A boa menina, Lady, educada. Educada, né? Você quer uma pessoa educada na sua vida ou na vida do seu filho? Então me acompanhe, que você vai ver o que é educação agora, Tereza. Você não vai fazer isso. E você quer o que você vai fazer? É educação que você quer, Tereza. É educação que você vai ter. O que é? O que que é? Cantando, tô aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver, Carlos Mário. Não, Jeová. Rasgando os pratos da minha mãe todinha. Não. Ela tá nervosa, Jeová. Não, ela tá nervosa não. Ela quer guerra. Que guerra? Que negócio de guerra? Ela quer guerra e ela conseguiu guerra. Mas olha só. Estou indo para a minha festa. Vai dar merda, vai dar caosada. Estou convidando todo mundo aí comigo pra gente arrumar um caô. E é hoje, hein? Não existe o amanhã. É isso mesmo. Você tá maluco? Todo mundo, vambora. Você tá convidando? Não, peraí. Não, gente, é isso. Eu não tô falando de verdade, não, porque eu tô um pouco nervoso. Ó, mas você vai. Você pode vir. Vai comer, vai beber, vai fazer o que você quer. O quê? Onde é que vocês pensam que vão? Aí. Na festa, meu irmão. Rapaz, só entra nessa festa aqui se tiver com o nome na lista. Nomes, por favor. Tá de brincadeira comigo, só pode entrar. Nome, por favor. Tá falando sério comigo? É Júlio Oliveira. Júlio Oliveira aí? Carlos Mário Cavalcante. Carlos Mário Cavalcante, mais um. Tá aqui. Mais um. Tem, mais um? Tem mais um. Pode entrar mais um, por favor. Carlos Mário Cavalcante, também, por favor. O que é isso, Carlos? Não, depois eu te explico, mas é minha. Seu nome não tá na lista. Meu irmão, meu nome não está aí porque eu sou o noivo, meu irmão. O noivo. Me desculpa. Tá bom. Jamais fazer isso com bombeiro hidráulico, um negócio desse. Vou olhar com calma. Vem com calma. Né? Perereca. Carlos Mário, eu vou dar uma em Carlos Mário. Eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar. Eu vou ver se eu consigo achar a Suzy e a gente resolve isso. Vai, tá bom? Faz Pera isso. Aí. Por favor. É que tu não entra, que tu não é sócio, que teu nome não tá na lista. Pelo amor de Deus, rapaz. Foi muita água de privada na cara, foi muita chuva na cabeça pra poder pagar isso aí, essas besteiras que vocês estão comendo. Dona Suzy mandou falar em você, viu? Tu vai cair, hein, cara? Moleque, sai daí! Chama! Olha, Nossa Senhora! Eu não disse? Eu tô bem.
Certeza. Tô bem, moleque. Tô de boaça. O que foi? Dá um tchauzinho aqui pros convidados. Aqui. Tô de boa, pô. Não custava nada a gente passar num posto só pra dar uma olhadinha. Não precisa, Paulo. Não precisa tomar um ponto. Não precisa. Olha só. Ninguém viu caindo, não, né? Não. Não viu, cara? Ai, gente, tá linda. Eu adoro bem casado. Você gosta de mesa de bem casado? Eu adoro, claro. Deixa eu te perguntar uma coisa. E de bem separado, você gosta? Você acha bonito aqui, ó? É só pra uma mesinha de bem separado. Que isso? Olha como é que fica bonito. Deus. Não faz isso que eu paguei. Eu paguei. Isso aqui tem Deus, dinheiro, meu. Agora tá muito bonito aí, ó. Bem separado. Agora vamos lá ver o que ela fez com os fotos da minha mãe. Aí, o que, que é isso, seu Olavo? Eu sabia que você não era o marido pra minha filha. Calma. Por que eu não fiz nada, seu Olavo? Você fez alguma coisa? Eu não fiz, seu Olavo. Tô falando pro seu Júlio, é fake news. Fake news é o cacete. É pra você segurar ele, Carlos Márcio. Não complica. Olha só, deixa eu explicar com o senhor. Foi ela que terminou comigo, não foi eu que terminei com ela, não, seu Olavo. Aceitam. Foi? Foi. Mas você fez alguma coisa? Eu não fiz, seu Olavo. Você fez alguma coisa que eu te conheço, perereca? Seu Olavo, eu tô falando com você. Perereca, eu só não vou te quebrar, porque eu sou um homem justo e compreensivo. Com certeza, seu. Agora, mas cuidado que... comigo, hein? Com certeza. Já, já. Tu vai ver só, perereca. Nossa. Que presença, que né? Presença, Calorão. Foi, vem. Vamos nessa, tem que ter medo de nada, não. Calma aí, ó. Ai, meu, bora. Aí, o noivo chegou aí, ó. O noivo chegou aí. É isso aí. Vai. É isso aí, muito obrigado. Daqui a pouco eu não estou aguentando. Olá, tudo bem? Vamos nessa, agora eu tenho que filmar. Tudo bem? Quanta gente penetra. É legal isso. Na festa ela chamou todo mundo, até que ela não gosta. Meu tá fazendo Deus. O que com o quadro da minha mãe? Ué, Júlio, tá fazendo o que aqui? Tô fazendo o que aqui. Engraçado, eu iria me casar, mas aí a minha noiva enlouqueceu. Ah, ela enlouqueceu? Enlouqueceu. Enlouqueceu. Agora eu vou aproveitar a festa. Pessoa quando é chifruda, ela enlouquece. Bota você... tichuquinha na pista, você nem entendeu. Você nem entendeu. Pelo amor de Deus. Agora entendi. O que tu entendeu? Você veio curtir a minha festa de divórcio. A sua? A minha? É a nossa festa, meu amor, porque metade desta porcaria azul e vermelha, quem pagou a conta fui eu. Se tá porcaria essa conta, foi porque você escolheu. Tem razão. Para com isso. Você não pagou. Mãe, você quer guerra, não é? Quero guerra. Você quer guerra? Eu quero guerra. Então você vai ter guerra. Então vamos ver quem vai se divertir mais vamos aqui dentro. Vamos ver quem vamos vai ver. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Sou DJ! Tô soltinho, ó! Vamos animar, vamos animar, vamos dançar! Vem cá, vamos dançar, vamos pra festa! Aí, tá, vai! Você acha de fazer um ritual aqui na tua festa de divórcio? Vai ser extraordinário. Vai bombar nos Trading Topics. O que você acha? Ih, gostei disso, hein, coisinha. Inclusive, acho até que eu vou te ajudar nisso aí. A cerimonialista sou eu, não se mete. Eu tô de saco cheio de você. Ah, mas eu sou padrinho, sou o melhor amigo do noivo. Tem que garantir que as coisas que vão ser feitas aqui tem que ser iguais pros dois. Minha avó tá muito linda, gente. Julinho, que festa linda. Eu e teu avô estamos adorando. Que bom, fico feliz, viu? Deixa eu falar uma coisa pra senhora, aproveitando. Não tava pra impedir essa loucura da minha avó, não trazer as cinzas do meu avô pra cá, mãe? Presta atenção, o que que tá acontecendo na tua festa? Pra teu governo, a pessoa mais normal que tem aqui dentro é exatamente a tua avó. Aquela maluca da tua mulher. Acabou com as minhas obras. É ex-mulher. Ai. Tanto que esse tipo de coisa não vai mais acontecer. Por quê? Porque ela é minha ex-mulher. Pra que fique bem claro, hein? Fala alto. Ex-mulher. Corre. Seu corpo, ele muda. Você tá tendo uma percepção, uma auto-percepção. Não sei quantos parceiros você tem aí por semana, mas você vai poder dobrar. É ele. Santo Mestre Chan! Então, sua santidade precisa acompanhar a gente pra festa de novo? Pode ser? Eu não preciso voltar, meu querido. Pagaram pra eu fazer um casamento, não tem casamento. Eu tô aqui dissipando a minha energia na prática do ping-pong. Mas, mestre, quando Deus fecha uma porta, ele abre uma janela, não é? Não, isso aí é o vento, amor. Só pode parar com a bolinha, né? Vamos lá. Não, você precisa vir com a gente, porque vai ter cerimônia. Vai. Só que não é... É uma cerimônia diferente, vai ser mais pra... Como fala? Junto. Vai ser pra... Cerimônia. Uma cerimônia de separação. Deus une, mas em sua sabedoria. Quando ele vê que deu ruim, ele também separa. Com certeza. Ele escreve certo por linhas tortas, mas também escreve errado por linha reta.
Isso é verdade também. Concordo com isso. Então repita comigo, por favor. Eu, Daiana de Brito Marques. Eu, Daiana de Brito Marques, prometo não ficar com você na alegria, muito menos na tristeza. Eu também prometo. Posso falar já? Eu prometo nem na saúde, muito menos na doença, pra nunca mais depender de você. Nunca mais. Amém, amém. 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 Eu posso até viver na riqueza contigo, mas na pobreza, jamais. Peraí, vou falar. Vou te falar mais, bro. Como é que é a palavra? Prometo. Evitando-te sempre e nunca mais sendo fiel até o fim da minha vida. Acabou. Acabou, mano. Acabou. Tamo junto. Isso aí não precisa. Porque a fila anda, a vida é curta e o Tinder tá aí bombando. Não, peraí. Não, você não me olha pra esses olhos, não. Porque não fui eu que escrevi, não. Eu tô lendo o texto aqui. Fui eu. Foi você, amiga. Arrasou, hein? Você. Tá bom? Pode falar. Porque a vida é curta, a fila anda e o Tinder, meu amor, tá bombando. Posso falar também, a vida é curta, a fila anda e eu vou baixar o Tinder também. Vou beijar muito na boca, fiquem à vontade, tô solteiro. Aliás, Zuleika, vamos que vamos, vai dar um beijo na boca mesmo. Nossa, Robson, estamos aí. Até parece. Não, peraí. Meu irmão, tá de sacanagem. Foi mal. Não, dá uma segurada no futebol, sangue bom. Não precisa. Avisa os jogadores que eu tô livre. Pode vir todos. Calma, meu amor. Eu sei que vocês estão com fome pra essa vida. Carnal. Mas agora nós vamos pra sagrada cerimônia de retirada definitiva das alianças. Vamos embora. Ai, olha lá, pode tirar. Tá tremendo, Júlio? Não tô tremendo não, Délio. Tô normal. Tô tremendo não, tô normal. Pode tirar. Ai. Solteiro! Soltinha! Valeu, tá bom. Agora tira a sua. Vamos nessa. A minha é minha. Que é? Me dá Casamos com comunhão de bem. A minha aliança é minha. Não, eu ajudei a pagar isso aí também. Então vamos ajudou, deixar. Mas não ajudei, apagou. Ajudei a pagar um monte de coisa aqui dentro. O dinheiro é nosso. Aí, mãe. Ela sabe o que eu faço. Vai, pega sua mãe, vai fazer um curso de artesanato. Que eu tô te falando? Aquele quadro ridículo. Ridículo não, artista plástico. Que a sua mãe não pinta. Mãe, filha, pior seu pai, que é um descontrolado. Peraí. Vou dar-lhe uma porrada. Descontrolado. Você me dá a aliança! Não! N-A-O, tio, não! Me dá a aliança dele! Aliança. Não, ô! Me dá! Aliança. Bom, o negócio é o seguinte.
Já que não vai ter mais casamento, nós vamos fazer a devolução dos presentes. Nossa, que lindo! Será quem deu esse presente? Com certeza foi Tereza. Ela que tem mania de ir pra esse hotel e roubar tudo que tem lá. Quê? Eu comprei pra você, especialmente pra você, na lojinha do hotel. E novo? Vem com mancha de mostarda? Ela nem lavou aqui, ó. É enorme. Eu vou reclamar. Liga não, mãe. A família da Tamita deve estar dando um monte de presente ruim aqui. Na lojinha do hotel. Aposto com você. Esse aqui é do tio Cirilo, ó. Tio Cirilo nunca abriu um sorriso pra mim, ó. Já subiu o aroma de barata, já. Fui a Limeira e lembrei de você. Olha o ano, 1987. Eu não trouxe nenhuma porcaria pra essa festa, não. Foram vinhos da melhor qualidade, finos. Tão rubi profundo, um nariz com personalidade, retrogosto com um traço de baunilha. Ai, na moral, esse coroa é metido demais a bambambam, gente. Todos vocês estavam falando de gente, de perfume, de bicho, de sorvete. Tu é meio... Ô, perereca. Olha só, eu vou fingir que não ouvi as suas ironias. Sabe por quê? Porque hoje nós estamos só celebrando que não vamos mais fazer parte dessa família. Ai, ai, que alívio! Tá? Vem, se machucou! Peraí, conheça essa rezada, moleque! Moleque! Você derrubou o cara, tá doido? Quero saber como é que conseguiu entrar na minha festa. Como é que conseguiu entrar aqui? Ah, eu tenho meus contatos, né? Ih. Agora me solta. Não, eu preciso ir no banheiro. Ih, milagre, preciso ir no banheiro. Moleque, só chamar de perereca, tem coisa de você. Sério? Ele vai fazer xixi nas calças. Deixa eu ir no banheiro, cara. Vai. Tô muito apertado. O problema é seu, vai fazer xixi nas calças. Seu Júlio, tá aqui servindo um vinhozinho pro senhor. Aceita vinhozinho pro senhor. Olá. Meu querido, não quero vinho do seu lado, não. Obrigado. Olha só. Peraí. Vinho de quem? Seu Olavo. Você quer fazer xixi? Quero, e muito. Senhores, hoje vamos degustar o vinho da Itália. Eita, ele... seu Olavo! Aliás, eu não. De verdade, mestre Olavo. Ó, trouxe o seu vinho, faço questão de servir, já que o senhor que trouxe pra minha festa, pelo amor de Deus. Que coisa interessante, você não guarda mágoa? Eu vou guardar a mágoa do senhor, pelo amor de Deus. Sogro uma vez, sogro sempre, cara. O pai da minha anjinha, entendeu? Tu acha que eu vou reclamar de um homem desse? É, ele é um pouco esparso, mas interessante. Mas a cor bonita, né? A cor linda, vejamos. É vinho, cara, vai lá. Pois não. Excelente. Gostou? Excelente. É uma acidez equilibrada. É. Ô, Júlio, eu notei que é um pouco cítrico, não é? É um cítrico... Você não toma, não, Júlio? Eu não vou tomar porque eu tenho alergia a retrogosto, seu Olavo. Mas o senhor pode experimentar até a última gota. Fica à vontade. Até porque esse é caro, ó, gente. Guarda-rolha, pelo amor de Deus. Isso aqui é Itália purinha. Oi. Você ainda tá aí? Gente, achei que depois da cerimônia você ia lá curtir o clube. Ficou? Cogitei ficar. Mas esse casar tão doido também. Como é que ele resolve casar? Eu tô lá no clube, tenho que voltar. Resolvi ficar aqui. Qualquer coisa já imito meu boleto. Boleto. Você é bobo. Tem preço. Boleto. Ah, eu sei muito bem o que você tá tentando fazer. Ah, que bom, Suzy, porque eu não tô fazendo questão nenhuma de esconder. O que ele quer, você não tem pra oferecer. Será que ele não quer? Ou será que ele quer e não sabe o que ele quer? Ou será que ele sabe o que ele quer, mas você não quer que eu saiba que ele sabe o que ele quer? Filosofia, gente? E aí, mulherada, chegou a hora do buquê! Mas é o seguinte, as solteiras que pegarem o buquê vão se casar! E as casadas vão se divorciar! Pronto, chegou o remedinho! É um, dois... Tereza? Vai.
pai. O que é, Júlio? Olha ali. Tereza? Vai lá. Você quer se separar do meu pai? O que é isso? Não. Tereza, fala a verdade. Não. Quer dizer, não é bem assim, não é bem assim. Se liberta, Tereza. Seja corajosa. Não seja frouxa igual teu filho. Isso, eu não tenho direito de falar assim comigo, não. Adolfo, você vai deixar essa garota me chamar de frouxa? Não foi exatamente isso que ela disse. Claro que foi. Guarda esse celular. Presta atenção na conversa. Tereza, você quer mesmo se separar? Quero. Que? Quero. Eu quero me separar de você. Eu cansei de ficar cuidando dos outros. Eu agora quero cuidar de mim. Quero ser pipa solta como Diana. É isso aí, Tereza. É isso aí. Pipa solta. É isso aí. Se liberta. Aí, meu chefe, se achar um negocinho dourado é meu, bota no terno dele. Eu te falei, casamento é uma merda. Onde é que tem toalha seca? Não sei não, irmão. Tu nunca sabe de porra nenhuma, hein? Puta que pariu, que isso? Melissa, gente, o que você tá fazendo aqui, Melissa? Ué, Júlio, você não falou que eu era convidada? É, convidada. O convite demorou, achei estranho, mas aí eu vi o endereço no site, você não achou que ia faltar, né? Não, não achei isso não, mas é porque eu não coloquei seu nome na lista, como é que você conseguiu? Pitoco me liberou. Quem é Pitoco? Pitoco, porteiro. Você não vai acreditar na coincidência, Júlio. Eu e o Pitoco, a gente teve um namoro na escola, a gente meio que se descobriu junto, sabe? Inclusive, sabe o que ele acabou de me dizer? Ah. Que ele nunca me esqueceu. E o apelido do Zé Pitoco por quê? Ah, Júlio, coisa nossa, eu, hein? Eu quero saber por que você não respondeu minhas mensagens. Eu não respondi? Ah, você vai entender isso. Olha que coisa meu Deus! Linda, né? Convidou sua ex-noiva pro nosso casamento, que eu tirei da lista. É, você tirou? Tirei. Pois bem, eu coloquei de novo. Seja bem-vinda, Melissa. Você pode comer e fazer o que você quiser, porque é legal você me tirar do nosso grupo, sendo que eu não sou administrador, não posso entrar de novo. Muito obrigado. Olha aqui, gente. Você vai ficar quieta, senão eu te taco na piscina. Não, não vai tacar, não. Fala direito, é minha convidada, tá bom? Sou convidada. Cara de pau vocês dois, né? Se eu soubesse, eu teria convidado o Marcones. É, desde quando o Marcones é teu ex, Dayana? Não é meu ex, mas pode ser meu atual. É só estalar o dedo que ele vem. Ah, impossível, Dayana. O quê? Impossível que o Marcones tá afim de mim? Não, você estala o dedo, não sabe estalar o dedo, ela faz assim, ó. Assim? É desse jeito, você que falei pra ela. Quem falou que precisa estalar? Posso gritar, posso bater palma, eu posso mandar um zap. Não, você não vai fazer isso. Dayana. Já fiz. A festa vai ficar uma delícia. Para com isso, tô te pedindo, por favor. Não faz isso, eu nunca convidaria minha ex pro meu casamento. Você disse que nunca me trairia. Gente, mas eu nunca te traí. E vem cá, vocês vão ficar brincando de eu nunca agora, boa é isso? Boa ideia. Vamos brincar de eu nunca, Júlia? Vem, vamos brincar de eu nunca. Dayana. Então tá, já estamos com os times separados. Vamos brincar de eu nunca. Eu nunca? Mas isso não é perigoso, não? Ué, mãe. Não é cortar o bilau dos meninos? Eu nunca, vó. Vamos nessa, funciona vai. Assim. Vou falar uma coisa. Aquilo que vocês não tenham feito, não precisa beber. Mas se fez, é pra dar uma golada, entendido? Entendido. Então tá, vamos lá. Eu nunca dei descarga antes de terminar de mijar. É, mas é assim, brincadeira? É, lindão. Ah, mas eu sou ansioso, não tem nada a ver. Isso é besteira. Bebe, tem que beber isso aí? Bebe, bebe. Eu vou beber. Bebe, bebe. Tá bom. Chega. Eu nunca usei uma roupa íntima da minha namorada. Eu vou beber coisa que você que pediu, Dayana. Não foi eu que quis, não, hein? Bebe? E besteira? Isso. Cauteloso. Essa é frescura, gente. Agora sou eu! Fala, Júlio. Eu nunca fingi que estava indo pra Paquetá só pra poder não ceiar com a própria família! Vou mandar outra! Enche aí, parceiro! Leva, bebê! Eu vou beber! Eu nunca bloqueei a minha mãe no WhatsApp. Ué! Caraca! Os quadros da minha mãe eram horrorosos, que pareciam um cocô. Ô, mãe, a gente erra, né? Eu tô arrependido, vocês são mulheres tão lindas. Eu te entendo. Eu nunca falei.
falei pra minha amiga que minha pele tava ótima, quando na verdade eu tinha feito botox. Olha ela! A cara cheia de furo! Isso! Beba, beba, beba! Eu nunca fiquei presa no banheiro mais de 2 horas com meu melhor amigo. Ah, eu? Aí! Foi aquela casa de praia. Bebe! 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 Eu bebe. Nunca soltei um punho e acabei me sujando sem querer. Atenção, grupamento! Temos um salvamento para fazer. Permissão, de um incêndio, senhor? Não, de uma festa de divórcio. Não é média, não. Isso aqui tá ruim pra caralho, vou te falar. Não, vou tomar um remedinho forte aqui, porque tem muita coisa ao mesmo tempo. Remedinho? Não, coisa boa, vou beber. Não, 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 isso aí não, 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 não. I believe that children are our future. Take the world and let them lead away. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it Marcondes, eu não sabia que você ia chegar tão rápido. Nunca nego um chamado do amor. Calma, Marcondes, que não é assim. Não, é exatamente assim. Mas calma, Marcondes, tu não tem mais o que fazer, não? Apagar um fogo aí, salvar um gato, não tem, não. O fogo que eu vim apagar aqui é outro. Nossa. Isso é que é homem. É o quê? Isso que é homem? Eu não sou homem, não? Eu não sou homem, não, Dayana? Ah, isso que é homem? Que você tá falando pra... Você tá falando isso? Ele não falou? Peraí! Era pra
pagar, foi mal aí. Hoje era pra ser o melhor dia da minha vida. Tava tudo organizado, tudo lindo. E tá sendo o pior dia da minha vida. Gente, a pessoa quer ajudar. Ai, meu Deus. Meu amor. Marconde, dá licença. Marconde, dá licença. É minha esposa. É minha ex-esposa aqui, mas é minha esposa no civil. Marconde, dá licença. Eu sou bombeiro, Marconde. É bombeiro hidráulico? Parou! Sua jurisdição acaba aqui, ô bigodão. O Júlio é o homem da minha vida, amiga. Eu queria que tivesse dado certo. Minha anjinha, não chora não. Assim você acaba com o meu coração. Raquel, rapidinho, só pra... Obrigada, amiga. Você me enganou, Júlio. Você mentiu pra mim, você me traiu. Daiana, por favor, meu amor, por favor, eu nunca te traí. Você é a mulher da minha vida, minha anjinha. Você é meu tudo, você não tá entendendo isso? Você é meu tudo. Olha nos meus olhos, amor. Puta que pariu. Olha nos meus olhos, eu sou frouxo, sou frouxo. Mas eu jamais te trairia, meu amor, jamais. E aquelas mensagens da Tchutchuca? Tchutchuca é uma agência de viagens, amor. Comprei um pacote fazendo uma surpresa pra você. E por que você não falou, Júlio? Daiana, você já veio gritando, amor. Eu não sei se eu acredito. Dá licença, Júlia, eu preciso ficar sozinha. E se eu não aceitar a sua ordem? Eu vou gostar. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que me ver fingindo? Eu não posso enganar meu coração. Eu sei que te amo. Além desse som, o que mais que você curte, hein? Eu curto de tudo, querido. Quem come de tudo, almoça todo dia. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do teu beijo. Eu entrego minha vida pra você. Você viu, Daiane? Você viu, Júlio? Só quero ouvir você dizer que sim. Meu amado, você ressuscitou nas cinzas. De corpo e alma. Vem cá, me dá um beijo. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. O que a gente vai falar pra todo mundo, amor? Caraca, e agora? Diz que foi pegadinha. Boa! Vou falar, galera, foi a pegadinha! Estamos juntos! Meu celular tá chegando mensagem ali, amor. Deixa quieto. É, vai lá ver. Não, meu amor, não precisa. Vou estragar esse momento delicioso. Ó, mas já chegou mais de uma ali, hein? Eita, povo chato, parece que sabe. Vai que é alguma coisa importante, Júlio? Não tem nada mais importante do que você na minha vida. Você não tem nada a esconder de mim, né? Esconder, amor? Eu vou lá pegar. Não precisa! Pera aqui. Tchutchuca. É da agência, então lê pra mim. É, nem é coisa de ler, é áudio. Não tem problema, não, amor. Se não tem nada a esconder, coloca pra ouvir. Para quê? Vamos voltar a sentar ali gostoso e ficar bonitinho. Júlio, você não tem nada o que esconder, tem? Não, claro que não. Coloca. Vamos colocar agora, vai trabalhar. Júlio! Ai, aí, ó. Coisa de jantar, de viagem, sete noites no hotel. Júlio, eu quero ver sozinho. Júlio! Sozinha, eu não consigo ouvir o que você tá falando. Ai, tá bom, vai lá. Juju, cadê você? Aproveita que esse casamento acabou. Vamos recordar os velhos tempos. Cadê? Júlio, eu conheço essa voz. Eu conheço essa voz, Júlio. Espera. Eu vou lá resolver isso agora. Cadê? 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 DJ, para o som. Cadê? Cadê? Por favor, Daiana. Não filma agora. Ah, Tchutchuca e Melissa, você não me falou nada. Ah, pra que tinha que te falar o quê, meu Deus? Júlio, você falou pra mim que não vi ela há anos. Meu amor, olha só. Ok, eu encontrei com ela, mas Tchutchuca é agência, caramba. A gente não tem nada. Para de filmar esta merda, caramba. Sabe qual é seu mal? Chego, parou. Sabe qual é seu mal? Qual é meu mal? É que você mente. E você fala tudo pela metade, Júlio. Eu falo tudo pela... Olha só, você tem que... As coisas que eu penso na... Fala, Júlio! Caramba, é que você me deixa nervoso, eu não consigo! Você mandou no autoritário, isso que me deixa nervoso! E você é um fraco, Júlio! Não dá mesmo, então acabou. Não dá. Né? Realmente não dá. O que você tá fazendo aqui, Melissa?
queria pedir desculpa. Eu não queria mesmo ter acabado seu casamento. Você não acabou com o meu casamento não, Melissa. Eu que acabei com o meu casamento e não tem mais volta. Não, mas eu queria falar uma coisa muito séria com você, Júlio. A viagem tá paga. Você vai desperdiçar? Oi? Se você quiser companhia, aí nós podemos retomar de onde paramos. Vamos. Melissa, peraí. Pega essa cabeça! Vai com tudo, vai na fé, manda o quê? Pelo amor de Deus, Dayana! Cadê minha chitara, minha Diana, minha guerreira? Cadê tua vara? Cadê a tempestade aqui, ó? Tá branco? Isso aqui é a tempestade, ó. Céus e terras, cadê esse sorriso? Você comanda tudo isso, Dayana, é isso que você é, percebe? Acabou! Você vai tirar aquelas latas lá de trás, né? Tem lata lá atrás? Claro que tem, Júlio. Vai ficar aquela bateção durante a viagem, aquela coisa chata, vai tirar. Tira, Júlio! Qual das duas cores você prefere? Azul Tiffany ou vermelho contemporâneo? Olha aqui! Azul Tiffany, amor. Sabia. Sabia que você escolheu vermelho contemporâneo, amor. Eu vou atrás do Júlio. Ele é o único amor da minha vida. Eu não me imagino vivendo essa vida se não for com ele, amiga. Tem um homem bonito aí, bombeiro, Marcondes aí. Tá? Eu não quero bombeiro, não quero Marcondes, eu não quero ninguém. Amiga, eu quero o Júlio. Júlio! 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 Você precisa voltar lá pra dentro agora, ou você vai se arrepender. Talvez não hoje, talvez não amanhã. Sim, Tiffany. Quê? Escuta. Talvez não hoje, talvez não amanhã, mas pro resto da sua vida. Mas o Tiffany, cara. Júlio, presta atenção, cara. Você é casa branca. Você tem que voltar. Mas o Tiffany, Carlos Mário. O que você falou? O que foi? Melissa. Desculpa, mas essa viagem não faz sentido sem a Dayana. Mas o Tiffany. Azul o quê? Azul, tchau, tchau, Melissa. Júlio! Dayana, onde é que você vai? Eu vou atrás do amor da minha vida. Você não vai ouvir meus votos? Você lembrou de fazer? A primeira vez que eu te vi, logo percebi que era amor. Você me salvou. A primeira vez que eu te vi, logo percebi que era amor, você me salvou. I love you, I love you, I love you, oh. I love you, I love you, I love you. What's your name? Dayana. Very good. I love you, I love you, I love you, oh, I love you, Miss Sunshine, Blue Sky, Ocean Drive, fly, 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 oh God, oh shit. Isso é inglês? É, lindo, né? I love you, I love you, I love you, oh, I love you, I love you, I love you, what's your name? Dayana! Very good. Te amo. Lindo! Lindo! Dayana. Eu não sei o que você tá fazendo aqui ainda. Eu não sei nem quem te deixou entrar. Já disse que foi o Pitoco. O pai.
Onde é que teu apelido é Pitoco, hein? Quer que eu explique? Nada não. É essa mulher aí que tem mania de grandeza. Tem mania de grandeza. Um segundo, peraí. O Chuck é filho do Zé? Eu não tô entendendo isso. Diana, o Júlio, ele me procurou pra comprar uma viagem de lua de mel. Acho que você não devia brigar com ele por causa disso. Melissa, ela brigou comigo porque ela tá certa. Eu menti, eu fui um covarde. O meu perereca. Perereca. E tu vai ficar com perereca? Ô, Marcondes, eu sou perereca sim, meu amigo, mas é perereca com muito orgulho. Anfíbio versátil, de vida noturna e que sabe nadar. O Júlio covarde não existe mais! Júlio, não, não, amor! Júlio! Amor, não! Vai! Não, amor, não! Não, não, não. Vai, Júlio! Vai, Júlio! Vai. Amor, não pula! Não, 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 não. Vai, Júlio! Vai, Júlio! Por favor, olha só. Finalmente a gente vai ter um casamento. Dona Suzy me contratou pra estar aqui. Eu preciso organizar isso agora, porque eu não consegui fazer nenhum take bonito. Tem cabeça cortada, a galera sem foco. Eu não aguento mais, cara. Vamos lá, todo mundo fazer o que eu mandar. Isso. Ação. Como é que você conseguiu essa aliança de volta, Júlio? Como? Eu vou explicar depois pra não estragar tudo. Pelo poder e os 500 reais em mim investidos, eu os declaro marido e mulher de novo. Peraí! Tá faltando alguma coisa, não? Aquela parte que se existe alguém aqui presente que seja contra este casamento, que fale agora, etc, etc, etc. Eu tenho que falar. O meu casamento acabou e eu ainda não consegui o Wi-Fi pra esta merda aqui. Pior fui eu. Vocês destruíram a minha obra de arte. Então, pessoal, e a bebida acabou também. E a comida também. Ei! O meu casamento também, eu tô muito feliz, cara! Ela ali, ó, botou dinheiro na minha cueca, com tudo enrolado na minha esposa. Melhor casamento, hein? Jurandinho, olha só, tira uma foto, nossa! Eu tô triste! Não precisa falar. Ué? Sabe por quê? Porque agora você tá no comando. Que é isso, meu amor? Me deu até um negócio. Ó, você deixou umas latinhas azuis, né? Deixei, porque eu sei que você gosta. Coloquei você de volta no grupo da WhatsApp. Puta coisa boa! Sofri com isso, não fala mais não, amor. Ai, tadinho. Não acreditei quando você me tirou, falei, ela não fez isso. Eu chorei de verdade mesmo. Pode deixar, não tiro mais não. Tá. Ai, Júlio, eu não vejo a hora do nosso grupo do WhatsApp crescer.
Oba, quer dizer que eu posso adicionar minha mãe, minha avó, minha sogrinha. Brincadeira. É sério, Júlio? Ai, já pensou nosso filho compartilhando figurinha? O Armandinho vai adorar figurinha. Armandinho? Armando Oliveira, com esse nome, ele já vai nascer com o quê? Com 60 anos. Já não basta filho de pererequinha. Tá bom, meu amor. Depois do Lua de Mel, a gente decide isso, tá bom? O importante agora é curtir essa viagem perfeita que eu preparei. Ó, vista pro mar, hidromassagem, vários canais pra ver filminho, hein? Hoje é dia de premiar Telecine. Hoje, amorzinho. Não pode ser amanhã, não, amor. Júlio, você botou gasolina? Você não me lembrou. Você não me lembrou? Júlio, eu tenho que te lembrar de tudo, você não tava no controle? É, antes eu não tava, irmão, mas agora realmente eu tô. Ai, você vai ver, amor. A partir de amanhã não vai faltar mais nada. Eu não tô acreditando, meu Deus, por quê? Deus, por quê? Você esquece tudo. Oh, agora eu não vou conseguir ir pra lua de mel, Júlio. Não, peraí, peraí. Não, peraí, não. Você não colocou gasolina, Júlio. Gasolina, meu amor, mas... Avião sem asa, fogueira sem brasa, sou eu, assim sem você. Futebol sem bola, livro sem frajola, sou eu, assim sem você. Por que é que tem que ser assim, se o meu desejo não tem fim? Eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. Amor sem beijinho, bochecha sem Claudinho, sou eu, assim sem você. Circo sem palhaço, namoro sem amasso, sou eu, assim sem você. Tô louco pra te ver chegar, tô louco pra te ter nas mãos. Deitar no teu abraço, retomar o pedaço que falta no meu coração. Responde, o que aconteceu? Osvaldo.
Oi, dona. Viu o Jurandir? Jurandir? Tá sabendo não? O Jurandir, ele nos deixou. O Jurandir foi embora, não prestou conta ao Jurandir. Não. Tarde demais. O Jurandir, ele morreu. Tem 2 semanas já. Quê? Morreu. 2 semanas.